Qual a importância da Telebrasil para o setor de telecomunicações? Eu acho que nessa fase nova, né, que as telecomunicações estão passando no Brasil, todo esse tipo de atividade que pode permitir com que a gente troque as nossas experiências, né, e tenha algumas discussões em comum sobre o futuro desse setor, elas são fundamentais. Tá? Então, por isso que a gente está aqui prestigiando o evento. E a discussão de painéis como esse com empresas que são concorrentes e procuram uma interconexão, o que representa para o setor isso? Eu costumo dizer que a gente está num mundo em que existe uma cooperação competitiva ou uma competição cooperada. Por quê? Porque tem muitas coisas que a gente está, né, dia a dia brigando por cliente a cliente, mas ao mesmo tempo temos coisas em comuns a resolver. Então, mais uma vez, eu acho que a gente sempre precisa estar em contato e trocar experiências, né? E buscar caminhos novos. Quer dizer, a competição, quando a gente fala em competição, a gente não está falando só do nosso mercado local, mas é uma competição que se dá a nível mundial, né? Eu acho que a presença do Brasil, ou seja, o espaço que as telecomunicações do Brasil estão ocupando, elas representam hoje um peso muito grande a nível internacional, né? Então, por mais uma razão, essas operadoras, essas empresas no Brasil devem estar em contato. Quais as consequências da privatização para o setor? Bom, eu diria que quem deveria responder essa pergunta é o consumidor brasileiro, né? E eu acho, aqui tentando falar um pouquinho por ele, eu acho que foi uma verdadeira revolução. Certo? Em termos de qualidade de serviço, em termos de valores, e a gente está apenas começando. Tá? Quer dizer, o que a gente está enxergando é uma convergência de tecnologias, a gente está enxergando o mundo das telecomunicações, o mundo da tecnologia, o mundo da informática, estarem cada vez mais próximos, né? Hoje é muito difícil você perceber qual é a diferença entre eles, qual é a barreira. Essa intensificação vai estar gerando cada vez mais serviços para o consumidor, cada vez mais redução de preços e valor agregado. Então, mais uma vez, eu acho que quem pode responder essa pergunta é o consumidor brasileiro. E a TL tem novidades para o consumidor? Tem trazido algum projeto novo, algum programa novo? Tem. A gente acho que já teve uma marca no cenário brasileiro, que foi a introdução de uma maneira pesada do sistema pré-pago, né? Na realidade, para a gente, o nosso objetivo não era trazer uma nova forma de cobrança, mas era ter uma maneira desburocratizada de chegar ao cliente, ou seja, de que não houvesse filas, que não houvesse fichas para serem preenchidas. Essa foi a forma como a gente iniciou o nosso negócio no Brasil, no mercado do Rio de Janeiro e Espírito Santo. O nosso resultado, que foram 100 mil clientes em 10 dias, foi fruto exatamente dessa estratégia. Então a gente continua trabalhando nessa linha, em que a nossa estratégia está pautada no atendimento ao cliente. É um dos nossos maiores itens de investimento na companhia, além da rede em si, obviamente, é o atendimento ao cliente em termos de call center, em termos de lojas. Né? E a gente vai continuar fazendo isso, estamos investindo pesadamente nessa integração de tecnologias, estamos disponibilizando internet através do celular, disponibilizando serviços de e-mail, e cada vez vamos estar com maiores investimentos nessa linha.